Olha que legal essa varanda aqui para você receber os seus amigos, os familiares, fazer um churrasco bem gostoso. Então preste atenção nesse empreendimento que é o Vila de Romariz. Então, Zona Norte, região, você vai se encantar pelo preço e pela oportunidade, porque as obras estão aceleradas. Previsão para ser entregue agora em abril de 2015. Quer dizer, você vai morar bem num apartamento com uma metragem boa, né? Você que acabou de casar, é o primeiro imóvel, vai se encantar. Vamos falar um pouquinho dele, Alexandre? Vamos lá. São dois dormitórios, 51 e 53 metros quadrados, uma vaga ou vaga dupla. E aqui, né? A varanda com churrasqueira, que é bem gostoso esse espaço. Além disso, tem lazer completo, tem piscina adulta infantil, fitness, spa, sauna, salão de festa, churrasqueira com forno de pizza, brinquedoteca, play pra garotada, tem salão de jogos também. A localização eu gostei bastante, ó, bem próximo, aqui tá o Campo de Marte. Aqui fica na altura 1800 da Avenida Ibirim, tem a Engenheiro Caetano Álvares. Agora, condição, preço, você vai vir aqui, vai negociar. Tem aqui o decorado para você visitar aqui na torre. Eu tenho certeza que você vai fechar um excelente negócio, por isso traga uma proposta, né, Alexandre? Com certeza, é o melhor preço da região. E vocês não estão perdendo o negócio, de né? De jeito nenhum. Até porque são poucas unidades, então vem aproveitar as condições. Tenho certeza que você vai morar no que é seu. Quero muito que você venha aqui, porque é o melhor preço da região. Você vai caminhar aqui pelo bairro, vai fazer tudo a pé. Tem padaria, tem supermercado, tem escolas. É facilidade para você. Por isso eu insisto, venha conhecer e morar naquilo que é seu. O endereço daqui, Alexandre? Rua Padre João Gualberto, 401. Tem o telefone também, que é o 2208-2351. Eu vou repetir, 2208-2351. As obras estão aceleradas. Então você que quer mudar logo, agora, abril de 2015, é a sua oportunidade. Primeiro imóvel, com condições especiais, é só aqui que você vai encontrar. Vamos repetir o telefone e convidar o pessoal? 2208-2351. Tem corretores aqui de plantão, incorporação e construção, M. Tomasa Engenharia. Venha conhecer e se surpreender.